Dois, por aí. É. Não é um zagueiro alto. O Genta destacou uma situação agora há pouco aqui do Pedro Ernesto Denardin, que é narrador da Rádio Gaúcha, lá de Porto Alegre. O Pedro Ernesto hoje, o Genta disse que foi na coluna dele. Foi em GZH, na coluna dele, em GZH, que é o grupo Zero Hora, lá de Porto Alegre. Na coluna do Pedro Ernesto, inclusive o André já pode tentar localizar a coluna aí, Andrezão, para a gente mostrar. O Pedro Ernesto destaca que o Renato já está fechado com o Cruzeiro. É isso, gente? Cara, eu vi assim, muito rápido, né? Que ele algum dirigente teria confidenciado a ele que o Renato Gaúcho é o cara pro Cruzeiro ano que vem, né? Pois é, mas é o cara porque... Mas alguém do clube teria confidenciado isso a ele, né? Então, assim... Alguém do Cruzeiro confidenciou ao jornalista do Sul que o Renato vem para o Cruzeiro na próxima temporada. Aqui, cara. É isso. Essa é a informação. Se o Seabra ganhar a Copa Sul-Americana, por exemplo, o Renato Gaúcho vai ser o novo treinador do Cruzeiro. Aqui, eu achei aqui, ó. Achei. Mas porque a GZH, eu acho que tem que pagar para... Tem que pagar para ler essa perereca aqui. Eu não paguei, então acho que não vou conseguir ler, não. Mas tá aqui, o Renato Portaluppi deverá ser o técnico do Cruzeiro em 2025. O diretor do Clube Mineiro admitiu interesse na contratação do atual treinador gremista. É o título da matéria, tá na coluna do Pedro Ernesto, agora eu consegui abrir aqui, ó. Tá tudo em muito condicional aí, hein? Aqui, ó, isso aqui, ó. O diretor de futebol do Cruzeiro, Paulo Pelaipe, deu entrevista no hotel onde estava concentrado quando seu time jogou aqui no Rio Grande do Sul. Questionado, aí ó, a coluna tá aí. Questionado sobre o possível interesse do seu clube em Renato Portaluppi, ele se esquivou, mas não deixou de fazer muitos elogios ao treinador e lembrar da sua importância em muitos títulos que ganhou. Poucos dias atrás, Pelaipe falou por telefone com um amigo dos tempos em que era dirigente do futebol de salão do Grêmio e confirmou que o Cruzeiro tem interesse em Renato. Então, quando o Chico Garcia trouxe essa informação, desmentida pelo Cruzeiro, desmentida pelo próprio Renato, pelo empresário do Renato... O que é normal. É por isso que a gente falou aqui no dia seguinte. Não fica só com o posicionamento oficial do clube, não, porque é óbvio que os clubes vão negar. O Renato é treinador do Grêmio, vai negar. O empresário vai negar. Aqui, todo mundo vai negar. Ninguém vai admitir, porque seria um desrespeito absurdo com o Seabra. Eu posso questionar o Seabra e dizer que ele não tem tamanho. E com o Grêmio tem também. Eu posso questionar o Grêmio, mas os caras do clube não vão fazer. Então, o Pedro Ernesto, que quem deu a informação a princípio foi o Chico Garcia, e hoje o Pedro Ernesto, então, para não ficar aí no chat, ai, já começou a ondinha para tirar o sossego depois de uma vitória, o Pedro Ernesto Denardin é que escreveu hoje na coluna dele sobre o interesse. Daqui a pouco nós vamos falar mais sobre isso. Solução Consultoria. O assunto continua sendo essa questão do Renato. Por favor aqui, o Adilson, entrega o Adilson para mim aqui, que não estou conseguindo ouvir o Andrezão. A gente destacando essa questão aí, é que esses assuntos, o timing às vezes incomoda. O timing incomoda, eu sei que você torcedor do Cruzeiro... Meu pescoço, você já sabe como que fica. Eu sei que você torcedor do Cruzeiro fica pistola, mas desculpa, né? É notícia, é uma informação dada na coluna do Pedro Ernesto de que há uma confirmação de que o interesse do Cruzeiro é com o Renato. É só assim, ó, só vou dizer uma coisa, tá? Eu não tô contestando. O Cruzeiro jogou contra o Internacional. Depois o Cruzeiro jogou contra o Internacional aqui de novo. Aí o Cruzeiro jogou contra o Atlético Goianiense. O Cruzeiro jogou contra o São Paulo, jogou contra o Libertar. Aí veio hoje, assim. Então, tá tudo certo. Bom, para opinar sobre o que está aí no GC, né? Eu não gosto da opção do Renato Gaúcho. Acho um técnico que realmente... O Cruzeiro não é o Grêmio de futebol porto-alegrense. Ele não tem 1% da história no Cruzeiro do que ele tem no Grêmio. É um técnico que, para mim, vejo que, especialmente no momento que as vitórias vão acontecendo, ele administra muito bem. No momento das dificuldades, como tem passado o técnico Fernando Seabra, não vou discutir aqui, né, a questão do currículo. Tô ouvindo o fantasma do Thiago Fernandes neste momento falar que ele é o multicampeão. Isso aí todo mundo já sabe, os títulos que o Renato Gaúcho conquistou. Eu, particularmente, não gosto. Acho que é um técnico, no momento que as coisas começam a não saírem bem, ele fala a respeito do grupo não ter feito as coisas que ele colocou para o grupo fazer. Então, eu não gosto dessa linha. E é particular, é de cada um. Ele disse em um momento
que com os 200 milhões do Flamengo seriam fáceis. Passou por lá, é verdade, perdeu uma Libertadores na final, mas um trabalho muito questionado também no sentido de ideias para tantas qualidades. É só um gosto pessoal com relação ao Renato Gaúcho. Eu também estou com Valu, eu já falei isso aqui outras vezes, eu não vejo ele sendo o nome primoroso para esse novo Cruzeiro que vai vir em 2025. A gente sabe que vai ter um grande investimento que vai ser feito para 2025, principalmente se o Cruzeiro chegar a Libertadores. Eu acho que a questão do Renato ser o que é lá no Rio Grande do Sul e principalmente no Grêmio, ele tem tipo uma carta branca para tudo que acontece e tem uma blindagem muito grande em cima dele. Então os questionamentos são feitos de forma diferente, a cobrança é feita de forma diferente, tanto é que em outros clubes ele não teve tamanha liberdade e tamanha tranquilidade para trabalhar como teve em outras equipes. Enfim, tá aí, o Cruzeiro é a segunda vez que se é levantado nos últimos 2 meses, isso é a segunda vez que é levantado, então onde tem fumaça tem fogo. Eu, de verdade, o dinheiro não é meu, não é eu que faço conta com o dinheiro dos outros e principalmente com um clube tão rico quanto é o Cruzeiro hoje, eu não faço esse tipo de conta. Mas se buscasse no mercado uma outra opção, eu tenho certeza que o torcedor do Cruzeiro estaria bem mais satisfeito. E ainda nessa coluna do Pedro Ernesto, tem um trecho aqui que chama a atenção, quando ele diz aqui assim, ó, há poucos dias, Pelaip falou por telefone com um amigo dos tempos em que era dirigente de futebol de salão do Grêmio. Não, nessa parte aqui, está mais embaixo. Você leu. Tem uma corneta e tá Ayrton depois. Parará. Cadê? Eu perdi aqui o trecho aqui. Onde que ele fala que o Renato é ficha 1, que o Renato é ficha 1 e que o Cruzeiro não tem plano B. Ô Everton, assim, é difícil falar o que é um técnico ideal para um clube, né? É difícil fechar essa conta. O que seria um técnico ideal para um clube? É um técnico multicampeão, que tem uma identificação? É um técnico que tem ideias de jogo? Enfim, é difícil traçar. Eu não vou falar que o Renato não seria um bom técnico e não vou também falar que é o técnico ideal, porque é difícil traçar essa linha. O que me faz perder a paciência um pouco, e já aconteceu em outros momentos, não com o Pelaip, mas com outras pessoas do Cruzeiro, é falar demais, né? A gente sabe que no futebol as coisas, hoje em dia, elas circulam muito mais rápido do que era antes. É assim na vida, no mundo hoje em dia, que é tudo na internet, é tudo muito rápido. Então, os dirigentes precisam ficar um pouco mais calados. Está num churrasco, está numa reunião com amigos, está ali reunido. Antigamente você falava numa roda de conversa com o Valu, numa resenha, você falava algumas questões e essas questões ficavam por ali. Hoje não. Hoje o que você fala aqui, daqui a pouco o Valu pode destacar e já está na internet e aí vira notícia. Então, é preciso que os dirigentes do Cruzeiro, aquele áudio do Pedrinho é um exemplo, falem menos. E aí, gente? Você ficou caladinho? Cara, bicho, assim, se abra tá empregado. Isso. Sabe? Se abra tá... Cara, mas peraí. Calma. Não sei se é notícia. Não, é isso que eu tô querendo dizer, não. É que isso surgiu com duas pessoas do Sul. Falando. Eu acho que tem uma grande vontade do Sul de não ver o Renato lá. Eu tô nessa linha do Lu. É assim, saiu e nós temos que noticiar. Isso aí. Só. Que tem que debater. Não falou. Gente, não fala, espera, o Seabra tá empregado, o Cruzeiro tá caminhando para a semifinal, sabe? Tá indo bem no brasileiro, dá uma seguradinha, eu sei que às vezes, né, a gente chega, conversa com um, conversa com outro. Só que hoje circula muito mais rápido, e dirigente à moda antiga é diferente. Não, mas tem conversa, né, tem coisa que a gente vê, tem coisa que a gente não vê, né, tem coisa que você fala, tem outras que você não fala, porque isso pode atrapalhar, entendeu? Ô, Everton, eu já falei isso 200 vezes, se não vai ficar com o Seabra, Seabra, senta aqui. Deixa eu te falar, ano que vem você não fica. Não tem tá que bom? Fazer nada disso agora. Ah, tem. Não tem que fazer. O Cruzeiro tem que se concentrar em disputar o Campeonato Brasileiro. Mano, fizeram com... Ele tem contrato até dezembro. Discute não, depois. Dizer que não vai renovar. Mas fizeram com quem... O que aconteceu em 2000? Marco Aurélio. Muito mais honesto. Seabra, você não fica. É o seu trabalho. Dá de tudo pra você sair daqui campeão, meu irmão.
Isso chama honestidade, Valor. É, tá porque bom. Fizeram isso com, cara, o Dorival lá no Flamengo. E a gente achou absurdo, né? Não. Porque o Dorival tinha contrato. Isso. Aí quando o contrato do Dorival venceu, o Flamengo falou, não vamos renovar. Não, e então, pegou o telefone e ligou. Fizeram isso com o Mancini no Atlético. Então, em Wagner cima, mas eu tô falando em cima do vencimento do contrato, por telefone informaram o Dorival. É a história que a gente, cara, sabe. Cara. Eu entendo que isso que você tá dizendo aí... É, cara, eu não sei nem se isso já não aconteceu. Então, é isso. É. Mas às vezes eu entendo, gente, às vezes isso pode ser deixado claro. O Seabra, o Marco Aurélio em 2000, a gente volta muito no tempo, mas isso tem 24 anos, eu acho que muita coisa mudou no jeito de trabalhar. Mas o Marco Aurélio, ele estava avisado. O seu último jogo é o jogo da final da Copa do Brasil. E deu a vida. E assim, eu discordo, completamente. Okay, não tem que se ser isso ficasse claro... A gente já estava entendendo, a gente estava discutindo outras coisas. Eu acho que não funciona. Outras coisas. Ali é uma exceção. Mas espera aí. Não, mas vamos lá. Se o Seabra está avisado claramente sobre isso, ele quer entregar o Cruzeiro... Campeão. Ele quer entregar começando a carreira, para pegar... Independente disso, pegar, ele quer o Cruzeiro campeão. E olhar... Porque vai entrar pro currículo dele. Vai se valorizar. Eu me preocupo se isso não chegou até ele e ele fica só escutando da gente. Não chegou, mas ele sabe. Então sabe porque a gente fala todo dia. Porque a gente... A gente fala, ele sabe. E as próprias entrevistas, já vi outras entrevistas do Pedrinho, por exemplo, que mostra que não é o cara... Gente, o Márcio... Não é o treinador que o Pedrinho deseja. O Márcio bancou ele lá no Samuel. O que eu tô falando, gente, não é pra externar. Não é pra chegar e falar assim, olha, o Seabra não fica. Mas internamente, Seabra, tá... O Pelaipe aqui também falou. Pois é, entendeu? O Pelaipe não garantia. Eu não sei se aconteceu isso, mas eu acho que não tem que acontecer dessa maneira. Ah, cara, assim, até em respeito ao profissional, mas não é falta de respeito, gente. Eu tenho contrato com a Band aqui até 27 de junho. Se a Band quiser me avisar só em 26 de junho que eu não vou seguir mais, tá tudo certo pra mim. Não acho. Não, pra mim tá, cara. Honestamente. Até mas aí eu também acho honesto você chamar e destacar que, ó, deu o seu máximo aí, tenta fechar com título e tal pro ano que vem. Agora eu acho que ele já sabe. Sabe? Não, ele já sabe. A gente fala todo dia. Não é só pela gente, não. Mas isso também chega, né? E isso chegar pela imprensa é pior. Mas às vezes já chegou dentro do clube. Eu espero que sim. E eu vou te dizer mais, tá? O Seabra é um cara que se amanhã, daqui a pouco, chega o final do ano e ele sai do Cruzeiro, ele não fica sem um bom trabalho. Não, ele não fica. Porque a passagem dele para o Cruzeiro é uma as passagem... As duas passagens são ótimas passagens. Está valorizado. E se pá, ele volta até para o Red Bull Bragantino. Ele é da nova geração de treinadores. O que está faltando no futebol? Surgir novos treinadores. Vai errar nesse começo de trabalho, como tem errado muitas vezes. Mas é um treinador que tem boas ideias. Não podemos negar que o Seabra tem boas ideias. O que ele fez com o Cruzeiro no primeiro turno do Campeonato Brasileiro, por exemplo, com um time mais enxuto, dá para perceber que é um treinador que tem boas ideias. Tem errado nessa administração de elenco, mas sai valorizado no Campeonato Brasileiro. A gente está falando de erros cometidos, né? O Seabra está longe de ter o elenco, por exemplo, que o Flamengo tem. E olha o Tite lá, cara. Não consegue fazer... Porque esse mesmo Peñarol, num período que ele já estava em crescimento, o Peñarol veio aqui, o Atlético chegou a meter 3-0, depois tomou 2-1, foi? Né? No jogo de, no, e deu uma bola na trave. E mais uma bola na trave. Depois o Atlético foi lá e perdeu de 2-0. 2-0? 2-0. Achei que tinha sido 3. Não, enfim, 2. Perdeu por 2-0 lá. Só que a gente já está chamando a atenção. Esse time do Peñarol está muito encaixado. O time do Peñarol está encaixado. Agora, independentemente de qualquer coisa, eu não vou dourar pílula pro Tite. Eu até gosto do Tite, mas não vou dourar pílula, não. Porque ele tem disparado, mas disparado o melhor elenco do continente. Cara, e o time não tem um padrão. O time não tem um padrão. O time fica de lampejos individual, uma grande jogada do Gerson, da Arrascaeta, do Bruno Henrique. De La Cruz. Do De La Cruz. Caramba. Então, cara, olha o que esse time tem de elenco para chegar e tomar. Não tomou uma roda do Peñarol, até acho que não jogou desgraçadamente mal, não. Então, agora, pro Seabra você pode, de repente, questionar, embora eu reconheça que o Cruzeiro tem um elenco muito bom. Não é excepcional como o Flamengo, mas para mim é muito bom. Vamos lembrar na escola, quando você ganhava. Tá minha mãe te dava. Minha mãe corrigia suas provas. Ela te dava regular, bom, que era um B, um MB e um ótimo. Você não ganhou nenhum ótimo da minha mãe, mas você ganhou algum bom e muito bom. Aliás, uma vez sua mãe virou e falou assim: eu não esqueço disso. Sua mãe era uma sexta-feira, como hoje. Sua mãe falou assim: gente, vamos. A gente ia fazer aqui uma. Como é que quando eu fazia os fatos fundamentais, isso, na época, né? Fazia uns fatos. Se eu perguntar só duas continhas para cada um e tal,
É, a gente tava combinado, aí chegou sexta-feira, ela olhou, eu lembro da sua mãe como se fosse hoje, falando assim, a gente tinha combinado de fazer só uns dois fatos fundamentais para cada um, só para testar aqui e tal, mas vamos fazer o seguinte, vamos fazer segunda-feira? Então vamos só para liberar vocês agora. Nada, Ana Cleusa, faz agora! Porque eu tinha aqueles lápis, né, que tinha tabuada. Faz agora, então vou começar por você. 7x6, aí eu... Oh, mais difícil. 7x6, me tinha uns 51. Ela falou assim, boa não, ideia. Tá errado. Ela falou assim, 8x9. Aí eu... Não, minha mãe foi cruel com você, 54. Hein? Ela falou assim, mas como pode ser 6... É, 51, 6x7, 8x9, 54. Você errou. Aí foi a zoeira, né? A sala. Porque eu tinha pedido pra fazer. Uhum. Fui tirar de grandão. Sua mãe falou, então vamos começar por você, trouxão. Uhum. E aí me dei mal. Dona Cleusa, ela, me puxou o tapete. Ela pediu duas contas muito difíceis. Eu te perdoo, Dona Cleusa. Eu te perdoo, mas quem tá começando são as mais difíceis. Eu te perdoo, Dona Cleusa. Te perdoo mesmo, de coração. Deixa eu falar da KTO aqui, falando em números.